Na boca, hein? É o canal Sino Quinto Recanto. Especialidade dele é deixar na boca a boca dos outros. Não sei de nada. Você também é com a sua, hein? Ei, mano.
Só um pouquinho, só pra... Tô meio tempo mesmo, mesmo tempo que eu não ia ficar. Eu não vou ficar com 20 conto a mais, velho. Aí, eu vim te contar pra tu lá, mano. Um gol. Aí, de bola, vem mais nada, tá na boca também. Não tem mais, né? Se você deixar a bola na boca, moço. É o canal assim do Quinto Recão. Olha aí, o que você fez? Canal assim do Quinto Recão. Boa tarde, amigo. Tudo bem? Qual é o seu nome? Miguel. Miguel, e o seu? Carlinhos. Miguel Carlinhos, boa tarde, gente. Seja bem-vindo ao Bar Pé de Manga. E o seu? Gé, um abraço, Gé. Seja bem-vindo ao Bar Pé de Manga. Melhor cervejinha lá da região. Cerveja trincando, geladinha, hein? Morava ali perto da casa. Meu Deus! Demais, né? Muito bom! Ganhou!